Esse é o macho do pedaço. Ele está sentado bem aí, pai. Na sexta-feira, foi no sábado de manhã. Aqui, esse bicho está bem parado. Ele está com o bicho. Vamos. Cheio de gavião aqui, ó. Gavião. Aí depois você tem um outro aí. Olha se você consegue arranjar outra barata lá. Olha pessoal, Gustavo acabou de achar uma dessa atenção aqui, filhote. Um calanguinho.
aí, pessoal. Se você gostou do vídeo, deixa o like. E não se esqueça de se inscrever no canal. Falou!